Olá! Hoje vamos aprender sobre o som da letra K, que é assim, K. Repetindo, K. Este é o mesmo som da letra C, quando acompanhada das vogais A, O, U. E também da letra Q, quando acompanhada da vogal U. É interessante que você saiba que a letra K é uma letra que não é do nosso alfabeto. É chamada uma letra estrangeira, que vem de outro país, de outro idioma. Assim, na nossa língua portuguesa, é difícil encontrar palavras com essa letra. É mais comum encontrarmos em nomes de pessoas, ou então de palavras que são de origem estrangeira, de outro idioma e que foram aportuguesadas, como por exemplo a palavra karaokê. Então agora é a sua vez, você vai gravar o vídeo fazendo o som da letra K e falando uma palavra que inicie com este som e também com essa letra. E depois, o desafio de hoje é você escrever a palavrinha que você falou, tá bom? Então tá, até mais. Beijo!